Aí, galera do blog MMA Por Dentro da Arena, pelo Jornal Globo, por Guga Noblar. Eu sou Guilherme Simões, estou aqui com o Paulo Thiago. Ele que fez uma luta recentemente aí no UFC China. Vai comentar pra gente aí a respeito da situação dele no UFC. Paulo, analisa pra gente a sua luta, cara, contra o Dong Hyun Kim. Foi uma luta bem complicada aí. Como é que você viu essa luta? O que, que você acha que aconteceu? O que, que você aprendeu com isso? Onde que você acha que você falhou? Cara, acho que eu falei que eu tomei uma queda muito rápido logo no começo da luta ali. Entre 15 e 20 segundos de luta, eu tomei ele entrou de single leg, né? E depois, né, usou umas técnicas de judô ali, me botou pro chão, já caiu nas minhas costas. E não consegui tirar ele das minhas costas. Ele passou o round inteiro ali, então eu já tinha considerado um round perdido, né? E fui pro segundo round naquela de que, pô, não podia cair de novo, já tinha perdido o primeiro, então. Acho que aquilo me bloqueou um pouco ali de ir pra cima e tomar outra queda. Ele é um cara muito perigoso nas quedas dele. E, pô, isso me travou e aconteceu que eu não fui pra cima, né, receoso de tomar uma queda. E acabou que eu tomei as quedas mesmo assim e, pô, ele me botou pra baixo todos os rounds. E, aliás, os rounds foram muito parecidos, né? Ele pegou minhas costas, né? Eu tentando ali meio que levantar na tora. E acho que foi isso. Ele, pô, lutou bem pra caramba ali. Me dominou, foi mais inteligente e, pô, cometi as minhas falhas ali e perdi a luta. Acho que foi isso. Você vem de uma sequência, quatro derrotas nas últimas seis lutas, né? E, no entanto, renovou com o UFC, isso aí, privilégio de poucos. A que você atribui essa renovação, assim, que normalmente não acontece renovação com sequência de derrotas tão grandes, né? Você atribui a quê? Acho que todas as lutas que eu fiz no UFC foi contra lutadores que estão ali top da categoria, então acho que eu vendi caro todas as minhas lutas, não me entreguei facilmente. E, pô, acho que eles me deram a oportunidade aí de mostrar mais uma vez aí, mais uma chance aí. Pô, só tenho a agradecer aí a todo o UFC aí pelo carinho que eles têm comigo aí. E próxima luta vou fazer tudo de mim aí pra reverter aí essa má fase. Você acha que sua última apresentação teve algum fator relacionado à preparação física? Qual a sua resposta para os que criticam o seu condicionamento físico? Pô, eu acho que eu fui muito bem preparado. Acho que pela situação da luta ali, né, passei os três rounds numa posição de domínio ali com o meu adversário por cima pressionando, então eu tinha que ter cansado mais do que ele, com certeza, porque eu estava fazendo mais força do que ele, né? Mas, pô, saí daqui de Brasília assim, bem assim, de gás, estava tranquilo quanto a isso, e acho que ele me venceu na técnica mesmo, não na falta de gás. Um assunto que está sendo bastante debatido recentemente é a questão da perda de rendimento com a questão de baixar muito de peso. Você já pensou em mudar de categoria, talvez está atuando aí com um pouco mais de peso? Não, eu já fui da categoria médio já, nas minhas seis primeiras lutas de MMA eu lutei de médio, depois eu desci para meio médio. E agora eu não penso nisso, acho que eu estou muito bem na categoria, acho que menos de 77 quilos eu não consigo. E na categoria acima de 77 quilos, acho que meus adversários já seriam grandes para mim, assim, acho que eu teria que crescer um pouco mais. Acho que eu estou bem na categoria meio-médio. Você acha que você deve lutar de novo quando, cara? Eu estou aguardando, ainda não me falaram nada, acho que os cards, acho que até fevereiro já está tudo preenchido, então acho que é de março para frente aí, março, abril, acho que provavelmente lá para abril para frente. Quem que é um bom adversário para você pegar agora? Pô, não sei, né? Eu tô aí só agradecendo aí a oportunidade do UFC e quem eles me derem, eu aceito aí de coração. Qual dessas derrotas das recentes aí você quer vingar primeiro? Eu não quero me vingar de nenhuma derrota, não. Acho que luta é luta, a gente, né, tá lá para lutar e a chance de ganhar é 50% e de perder é 50%. Acho que uma luta que eu gostaria de ter de novo. Talvez fosse com o Ciar, que foi uma luta muito rápida, né? Talvez eu gostaria de tentar lutar com ele mais uma vez, de sair na porrada. Ele é um cara, pô, gente boa. Mandar até um abraço pra ele aí, depois da minha luta aí, ele me mandou umas mensagens aí, muito legal. Um abraço aí pro Ciar. Mas eu acho que seria uma luta que eu gostaria de fazer mais uma vez.